Bom dia, queridos. Graça e paz em Cristo Jesus. Que alegria eu tenho em poder te receber aqui mais uma vez de manhã de paz, onde os senhores já estão acostumados a saber que todos os dias, às 6 horas da manhã, nós entramos para estar liberando uma resposta do céu para o teu coração. E como é bom nós estarmos juntos meditando nessa palavra que nos cura, que nos enche, que nos transforma, que liberta a nossa vida. E eu quero juntamente com você orar ao Senhor e agradecer a Deus por esse dia maravilhoso, né? Pelo fato do Senhor ter nos guardado, nos livrado. São tantos livramentos, né, gente? Você concorda comigo? Tem livramentos que o Senhor nos dá que às vezes a gente nem imagina. Tem gente que às vezes nem passou nessa madrugada, nem conseguiu sobreviver, né? O Senhor resolveu recolher. E às vezes Deus guardou a gente até de madrugada, né? Cortou um laço de morte, te deu um livramento ontem de acidente, de um assalto, de uma situação que poderia ter te destruído, né? Eu creio que o Senhor é um Deus de livramento, porque é um Senhor que tem cuidado de nós. Existem muitos livramentos que nós recebemos de Deus e às vezes a gente nem sabe que foi Deus que livrou. E eu quero agradecer ao Senhor juntamente com você pelo fato do Senhor ser bom, nos guardar e nos dar livramento. Vamos orar? Pai, muito obrigado pelo teu amor, tua bondade, tua misericórdia, tua graça. Obrigado, Senhor, porque o Senhor tem sido um Deus bom. Obrigado porque o Senhor tem sido um Deus poderoso. Obrigado porque o Senhor cumpre, zela com a sua palavra. Obrigado pelos livramentos, Senhor, pelos laços que o Senhor cortou, pela tua mão que tem sido estendida para desfazer as obras do inimigo. Continua abençoando os inscritos, membros, colaboradores, patrocinadores desse canal. Abençoa essa pessoa que parou para ver esse vídeo. Fala o coração dela de uma forma única e especial. Em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus, que bom ter você aqui mais uma vez no Mãe de Paz. E você que ama essa palavra, já fica aqui dando o seu like. Deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder as notificações. Se o YouTube não te lembrar que está tendo vídeo novo todos os dias, você pode voltar às 6 da manhã, meio-dia, às 18 horas. Sempre vai ter uma palavra poderosa para a sua vida. Beleza, meu irmão? Vamos lá. Livro de Provérbios. Capítulo 22, versículo 1. Mais vale o bom nome do que as muitas riquezas. Olha que palavra, hein? Provérbios 22, verso 1. Mais vale um bom nome do que as muitas riquezas. Só esse versículo aqui já nos edifica de forma poderosa. Mais vale o bom nome do que muitas riquezas. Versículo pequeno, simples, porém extremamente profundo, né, para a nossa vida. Mais vale um bom nome do que muitas riquezas. Na verdade, o que adianta a pessoa ter muita riqueza e não tiver um bom nome, né? Tem pessoas que, às vezes, por causa do dinheiro, corrompe o seu caráter. Às vezes, por causa do dinheiro, corrompe a sua imagem. Pessoas que a preocupação dela é só ter o dinheiro e passam em cima dos outros por causa do dinheiro. Machucam, ferem, né? Quebram princípios por causa do dinheiro. Aí Salomão vai dar um baita conselho para você dizendo: olha, é melhor ter nome do que ter dinheiro. É melhor ter um bom nome do que ter muita riqueza. Ah, pastor, se eu tiver os dois aí, é bênção. Se você tem um bom nome, tem riquezas, mas acima de tudo, o dinheiro não domina teu coração. Ele não é o primeiro lugar dentro de você. O primeiro lugar dentro de você é o Senhor, é Deus. E você procura preservar os princípios da palavra, aí ok, mas contudo, é melhor ter um bom nome, né? Ter um bom nome, é Salomão dizendo o seguinte: é melhor você ser alguém que tenha boas referências. Alguém que olhe para você e fala: olha, fulano é aquilo mesmo. É sincero, é homem de Deus. Uma palavra só, não é mau caráter, não é enganador, não é mentiroso, não promove o mal das pessoas, mas vale um bom nome, sabe? E o nome, ele é algo tão importante que a própria Bíblia mostra para nós que o nome, ele é lembrado até mesmo no céu, né? O nome é lembrado no céu. Chega a ser engraçado isso, né? Mas a gente tem base bíblica para falar que o nome é lembrado no céu. Lembra de Daniel? Quando o anjo vem entregar a resposta a Daniel, o anjo vira para Daniel e fala assim: é Daniel, homem muito amado,
eu vim por causa das suas palavras. Ou seja, se o anjo disse que Daniel era muito amado, é porque o nome de Daniel era refletido no céu. Está lá em Daniel capítulo de número 10, né? Era um homem que tem tanta integridade, que tem tanto caráter, que serve a Deus com tanta excelência, que o nome dele é lembrado no céu. Isso aqui é outro texto. Lembra de Jó capítulo 1? Deus conversando com Satanás sobre ter um bom nome. Ou melhor, sobre ter um bom nome não, sobre ele ser um bom homem. Né? Lembra Deus falando em Jó capítulo 1? De onde vem Satanás? Ele diz de rodear a terra. Aí Deus fala, observaste tu, meu servo Jó? É Deus falando para o diabo. Observaste tu, meu servo Jó? Temente, fiel, um homem, sabe? Ele vai começando a dar características de Jó para Satanás. Olha que poderoso isso. Deus sabe o nosso nome e fala da gente. Fala da gente. Da mesma forma que Deus falou de Jó para Satanás, certamente o nosso nome é falado pelos anjos. Ó, aquele ali ora, aquele ali me ama, aquele ali me busca, aquele ali é fiel. Sabe? O nome, ele é algo extremamente especial na nossa vida. E a gente não pode pegar o nosso nome e jogar no lixo. Né? Quantas pessoas, às vezes, que trazem cargas negativas no seu nome. Né? Às vezes a pessoa fala assim, ó, fulano, e nem vai, fulano não presta, fulano é mau caráter, fulano é enganador, é mentiroso, é fofoqueiro, é contendeiro, e aquele ali, aquela pessoa não é do bem não, aquela pessoa é do mal, sabe? É tão ruim ser lembrado pelas pessoas de forma negativa. Eu quero ser lembrado com obras positivas. Né? As pessoas falam assim, ó, pô, o Rodrigo é homem de Deus, Rodriguinho, Rodrigo Santana, profeta, pregador, aquilo ali é crente mesmo, um bom pai, um bom marido, tem um bom caráter, sabe? É um bom ser humano, é alguém que tem boas obras. Eu quero ser lembrado pelas minhas excelentes obras, sabe? Ter um nome, mas é celebrado, a ser lembrado pelos meus frutos, né? E a gente precisa ter isso no nosso coração, o nosso nome marcar a vida das pessoas. Alguém olhar para você e falar, olha, você pode contar com fulana. Por quê? Porque fulana é uma benção. Aquilo ali é uma pessoa decente, tem um bom coração, sabe? É um homem de caráter. Mais vale um bom nome do que muitas riquezas. O que adianta ter tanta riqueza, ter tanto dinheiro, ter tanta coisa e não ter nome, não ter uma boa referência? As pessoas olharem para você e falam, ó, aquele, ele é arrogante, ele é soberbo, ele é prepotente, tem muito dinheiro, mas não presta. Sabe, isso não é bacana, não é construtivo para a sua vida. Então o que vale é muito mais você ter um bom nome, as pessoas olharem para você, enxergarem exemplo e o seu nome ser referência para outras pessoas. Pai, a tua palavra nos ensina, a tua palavra nos confronta, nos alimenta, nos ensina que é melhor ter um bom nome do que ter muitas riquezas. Quantas pessoas que às vezes perdem a sua identidade, queimam a sua imagem, deixam o seu nome ser jogado no lixo por causa de dinheiro, por causa de fama, por causa de oportunidades, por causa de algo material. Por isso o Senhor nos ajuda a entender que é muito melhor nós demonstrarmos frutos e sermos lembrados pelas nossas atitudes, pelos nossos frutos que nós temos dado na tua palavra. Abençoa essa pessoa, a casa dela, a família dela, em nome de Jesus. Amém! Glória a Deus! Que bom que você ficou comigo aqui até o final desse vídeo, recebeu essa palavra, concorda que tem mais gente que precisa ouvir a voz de Deus, então compartilha com alguém que você ama, com um amigo, para que essa pessoa receba também a palavra do céu. Se você quiser se tornar membro do canal, aqui embaixo em azul tem um botão chamado Seja Membro, clica nele e você se torna um intercessor do meu ministério. Ah, pastor, eu não queria ser membro, mas eu queria de alguma forma contribuir com a sua vida. Mãe de paz tem me abençoado muito, só Deus sabe o quanto esses devocionais têm mudado a minha vida e eu queria de alguma forma semear no seu ministério. Como é que eu faço? Aqui do lado tem o nosso QR Code, aqui em cima o número Pix, qualquer uma dessas formas você pode estar semeando e fazendo aquilo que Deus tem colocado sobre o teu coração, tá bom? Faça isso com alegria, com amor, faça isso porque você entendeu que a palavra de Deus é relevante para a sua vida. E é melhor ter um bom nome do que ter muitas riquezas.
É muito melhor as pessoas serem lembradas, as pessoas lembrarem de você pelos seus frutos, olharem para você e falar: fulano é homem de Deus, tem caráter, é boa pessoa, do que as pessoas olharem para você e dizer: fulano é rico, tem dinheiro, tem tanta coisa, mas é prepotente, é soberbo, é arrogante, fala mal dos outros, não é uma pessoa bacana, não tem um bom coração. Muito melhor ter nome. É muito melhor as pessoas enxergarem em nós Cristo, olharem para nós e verem os nossos frutos, do que a gente viver apenas de aparência, apenas com uma vida material. É muito melhor marcar a vida das pessoas positivamente do que as pessoas nos julgarem pela aparência nesse aspecto financeiro, tá bom? Te aguardo aqui amanhã, às 6 horas da manhã, no Manhã de Paz, com essa palavra poderosa para sua vida. Tô te aguardando, hein?